Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. É com muita alegria em meu coração que falo contigo nesse momento, através desse programa, neste horário. Quero pedir que toda sorte e bênçãos de milagres, prosperidade e paz venha sobre a sua vida, sobre a sua casa e toda a sua família. Estamos chegando aí nos dias em que antecede o Natal, aonde estaremos comemorando mais um feriado, mais um dia de Natal, mais um dia de alegria, mais um dia de bênçãos, mais um dia onde as famílias se reúnem para festejar o Natal. Quero desejar a você que você tenha um dos melhores ou o melhor Natal da sua vida. Quero desejar para você que você tenha muita paz, que a sua família tenha muita alegria e que você possa desfrutar de uma bênção muito grande nesse Natal. Mas também quero chamar a sua atenção. Quero que você reflita e você pense um pouco sobre o que eu vou te falar. Muitas pessoas, elas acham que o Natal, ou elas têm por si, que o Natal é um tempo de compras, é um tempo em que o comércio se agita e acontecem grandes promoções, e as pessoas festejam, e as pessoas viajam, descansam. Tudo isso é bom e você tem que desfrutar disso. Mas a grande realidade, o grande foco do Natal, ele não pode passar despercebido, que é o nascimento de Jesus Cristo, nosso Senhor, o Salvador de toda a humanidade. Muitas pessoas concentram-se no comércio, outras mesmo nos presentes e outras coisas mais. Mas eu quero dizer para você que está me assistindo, que este Natal, que esta data que nós vamos daqui a alguns dias estar festejando, nós possamos festejar o nascimento de Jesus. Quem éramos nós sem Jesus? Jesus foi aquele que deu a sua vida lá na cruz do Calvário para nos salvar. Deus, o maior projetista de todos os tempos, ele dá o seu único filho para vir sobre a terra como homem normal. Até aos 30 anos de idade, Jesus, ele teve uma vida normal, mas após os 30 anos de idade, ele desempenha o seu ministério. Foi nessa data, no dia de Natal, que Jesus nasceu, que resplandeceu a luz, que o menino Jesus Cristo veio sobre a terra para nos salvar e nos livrar. Então o maior foco, o maior significado, a nossa maior alegria em festejar algo no Natal tem que ser festejar o nascimento de Jesus Cristo. Que você possa nesse Natal, meu amigo, minha amiga, telespectador, ser grato a Deus pelo ar que você respira. Analise comigo, se no hospital, quando precisamos pagar um oxigênio, o preço que temos que pagar, e você respira sem nenhum valor a ser pago, Deus te deu. Que você possa refletir nisso e agora eu quero orar por você, te abençoar em nome de Jesus. Vamos unir a nossa fé. Vamos falar com aquele que tem o poder de nos abençoar. É momento de oração. Meu Deus e meu Pai, Senhor, neste momento eu quero pedir, meu Deus, com muita fé, com muito amor, com muita alegria, meu Pai, que o Senhor entre nesta casa. Abençoe, meu Pai, esse telespectador, trazendo a cura, trazendo o milagre, trazendo a libertação, trazendo a restauração, meu Pai, a paz onde não existe, a alegria, meu Deus, nessa casa onde não existe, talvez, e que haja, meu Deus, a unção da prosperidade, e que esse Natal seja um Natal de bênção, que um ano novo venha um ano novo repleto de paz, de alegrias e prosperidade. É o desejo do nosso coração e é a bênção que deixamos para todos, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Que Deus te abençoe, que Deus te ilumine. Um Feliz Natal, um próspero Ano Novo e toda a sorte e bênção para você e sua família.